dia, seu Zildo. Dia. Bom, senhor? Bom, você? Tudo bom. E aí, levantou faz tempo já? Ah, um pouquinho. Ultimamente eu tô levantando tarde. É? Porque tem pouca vaca? Ah, é. Por motivo de força maior. Força maior. Legal. Mas tá com duas vaquinhas só. Duas vacas? Você vai pegar elas ainda ou já tá presa? Não, vou mexer ainda. Ah, é? Você quer ir agora já, não? Daqui mais um pouquinho. Daqui mais um pouquinho? Tá bom, legal. Vamos chegar primeiro, então. É, vamos. Legal. Chegar, descansar um pouquinho. Tá bom. Eu trouxe aí o DVD pra você da caminhada que a gente fez lá. E eu queria ter trazido mais alguma coisa, mas não deu, porque eu tô com alguns problemas. Só a presença, hoje já basta. Oh, obrigado. Mas eu queria trazer mais alguma coisinha. Como mas... diz, nós aqui é assim. Pessoa vindo, trazendo a boca pra comer já é o suficiente. Oh, beleza. Não precisa trazer nada. Só a presença, trazer a boca pra comer. Tá tudo certo. Beleza. Já sei onde foi a carioca. Espera, por favor. Então vai. Você tem um cobertinho pra tirar ou não? Tem. Tem ali. Tem um lugarzinho, né? É, quando chove, né? Quando chove e pra separar também, né? Que agora tá pouca vaca, mas... Ah, é. Tem hora que precisa separar. Se tiver bastante vaca aqui, aí você tem que separar, porque senão você tá tirando leite e ela atropela a gente. Uma empurra a outra, né? Verdade. O rabo pra não bater nos olhos. Apesar que essa aí nem precisava, né? Só, não, mas... é só por causa do rabo, né? Se o mosquito... É. Mosquito... Não, mas por causa de dar coice não, não, não é, né? Coice não. Dá uma lavadinha. É, faz. É bom, né? Dá um queijinho de qualidade. Que ele... o queijo, a qualidade dele começa desde o mangueiro, né? Claro. Não, eu acho que começa antes. Então, mas... começa na saúde da vaca, no que ela come, né? É. Mas tá certo, tem que lavar, né? E essas duas vêm sempre com você aqui? Larga da mãe, mas não larga do pai. É, Maria? Uhum. Tá aprendendo a tirar já? Essa aqui também já tira um pouquinho. Ô, louco! É pequenininha, a Maria? Já sai alguma coisa já, né? Tem uma força na munheca. Eu adoro aguentar o peso assim na perna. Pai. Tira desse aqui mesmo. Ah, ela quer tirar? Não, ela sai alguma coisinha lá, ó. Algumas gotinhas sai, sai, né? Sai. E ela quer mesmo, né? Aí as duas tá querendo? Ai. Ali não sai, né? Pai, dá o outro da vaca. Da outra você consegue tirar melhor. Essa é... É o jeito do peito, né? Ah, o jeito do peito, né? É. E a outra tá mais cheia que essa, né? É o tipo do peito aqui, né? Uhum. Vai, Maria, deixa o pai tirar aqui, daí depois você tira da outra lá. Ô, Zildo, quando você era criança, tirava leite também, não? É, tá engraçado. Eu aprendi a tirar leite escondido do pai. O pai não deixava aí no mangueiro. Mas por causa do quê? Só ele pra dizer. Daí eu... toda a vida gostei de gado. Daí o meu irmão mais velho que ajudava ele falou pra mim assim, ó, que era bastante vaca, dava lá umas sete e pouco, ele ia pra dentro tomar um café pra depois de terminar de tirar o leite, né? E é o mangueiro no terreiro da casa lá. Daí o meu irmão mais velho falou pra mim, ó, na hora que o pai entrar pra dentro você já vai lá no mangueiro que a vaca já tá amarrada pra você tirar o leite. Ele entrava pra dentro tomar o café, eu corria lá. Escondido. Aí, escondido. Aprendi a tirar leite escondido dele. Daí tinha a cocheira, era ar, parte do coxo e parte da picadeira dos capim era mais baixo. Daí eu pulava por cima do coxo na hora que escutava o barulho dele na corrente, da porteira, e já saía escondido daí ia embora. Ele nem vinha. Eu aprendi a tirar leite desse jeito, mas eu tinha... Tinha quantos anos? 6 anos e pouquinho. Antes de eu entrar na escola. Antes de entrar na escola? Que entrava com 7 anos, né? Mas daí... nem depois mais velho não deixava?
Não, daí depois ele não deixava ir lá, né? De vaca, ah, brava, de certo ele achava perigoso, né? E daí depois, quando foi um dia, ele chegou quietinho, não deu tempo de... Eu não vi, ele chegou, eu lá, eu tava tirando leite. Ele não achou ruim nem nada, daí pronto. Aí já era. Já era. Mas com 6 anos já lavava o mangueiro, fechava bezerro. Apanhava a vaca no pasto? É, já desde 6 anos praticamente, a gente trabalhando, né? E você chegou a estudar, não, Vila? Ah, aqui era escolinha no bairro, era tudo... Hoje é ensino fundamental, mas no tempo nosso era primário mesmo. É. Fiz o terceiro ano. Terceiro ano. Terceiro ano foi o que valeu meus estudos, o que eu aprendi. Uhum. Que pegou uma professora, uma japonesinha. Ah, é? Japonesa? Nome de Márcia. Uhum. Normalmente os alunos não gostam de estudar, não gostam de ir pra escola, né? Essa professora era assim. Aqui eu estudava ali na escola do Padre João Maia, que fala, né? Que é perto ali. E as professoras vinham na segunda-feira de São José, descia lá no trevo e subia a pé. 6 quilômetros. E eles ficavam a semana inteira aqui na escola aqui. E pousava onde? Na escola, tinha um lugar ali, né? Eles ficavam ali, era desse jeito. Então essa japonesa, a Márcia, é, que ela subia às vezes, pegava carona, às vezes não. Quando atrasava, teve vez, nós descia até lá na terceira travessa. Descer a pé pra encontrar com ela. Uhum. Essa nós gostava dela. Foi o que valeu. Então você é grato a ela. É, e essa eu nunca esqueci. Foi o que valeu. Mas além de aprender a ler e escrever e os números, o que vocês aprendiam na escola? O algarismo romano mesmo, eu fui até 300. Ah, é? E você guarda até hoje? Uhum. Foi pra mim escrever em algarismo romano os números, eu escrevo. Você escreve? Até 300, ela ensinou nós. Uhum. Ela dava um pouquinho de tudo. Ô Zildo, quando você era criança, né, além de tirar leite e lidar com o gado, o que, que você fazia mais, você lembra? Eu lembro. É? Conta aí. O que eu mais fazia era andar a cavalo escondido. Aham. Uhum. Que o pai não deixava. E pescar de peneira, pescar de varinha, lambarizinho. Pegava lambari. Eu e meu primo. Faz muitos anos que não vejo ele. Morava na entrada lá, esses pastos que nós corria tudo de a cavalo. Ia procurar nós aonde? Andando a cavalo escondido, pescando. Uhum. Chegava da escola. Ah, você estudava de manhã então? É, 8 horas. Até meio-dia. Aí era isso. Caçar de estilingue, pegar estilingue, andar atrás de passarinho. E andar, o mais era andar a cavalo e pescar mesmo, uhum, no barizinho do rio. As brincadeiras eram essas então? É. Mas e futebol, assim, essas coisas? Aí depois mais pra frente já. Mais, né? Velho, né? É. Naquele tempo era só de domingo. E a mãe, você ajudava? Você chegou a ajudar ela ou não? Ah, a gente tentava, né? A gente ajudava mais trabalho do que... Mas ajudava, sim. Mas ajudava a fazer o quê? Assim, ralar o milho, pilar o arroz? A mãe fazia tudo. Quando ela estava viva ainda, que tinha força, minduim ela plantava, uhum, não faltava. Plantava aio, milho de pipoca, não esses milho que a gente compra. Ele é que nem o milho normal, mas era plantado. Coía de jacá, plantava no meio dos arrozar para separar corte. Um plantava aqui, o outro plantava ali, o corte, que fala, né, um pedaço cada um. Então, mas o milho de pipoca você não pode plantar na mesma época do outro, senão mistura, né? Então, não, é relativo, tem uma distância, né? Ah, é distância? É distância, porque não daí é tempo. O inseto que polariza eles, se polarizar o outro milho, daí mistura, né? Mestiça que fala. Então, é isso que eu estava perguntando. Mas é, tem uma certa distância que o bicho, de território, né? Sei. Que o milho planta mesmo. Pelo que eles falam, que eles plantam tudo longe por causa disso. Mas que distância que era essa distância? Ah, eu não sei dizer. Sim. Mas mais ou menos, assim, era 1 quilômetro ou era 200 metros? Ah, não, 200, 500 metros. Às vezes plantava aqui, do outro lado do morro, não. Era essa... Não é tão longe, então. Não. É que o bicho acho que não vai tão longe, né? Tá. É só isso. Então plantava no meio dos arrozar. Esse aqui é de fulano, esse aqui é de cicrano. Mas coía, para arrebentar pipoca, era tudo plantado.
Era branco ou era amarelo mesmo? Não, era amarelo mesmo. Amarelo. E horta, ela tinha, no tempo dela tinha horta muito boa. Ajudava ela a plantar tudo. Comer repolho cozido no meio do arroz, chuchu no meio do arroz. É isso, né, que nós gostava. Uhum. Ela, cebola de cabeça ela plantava. Essas, é tipo assim, a gente fazia tudo para sobreviver. Questão de sobrevivência. Então, a gente que é daqui, primeira coisa que a gente pensa é como tirar o alimento da terra. Por exemplo, você chega num lugar, você muda para um lugar novo. Primeira coisa que você vai ver, opa, onde que eu vou fazer uma horta, onde que eu vou plantar isso, plantar aquilo. É instinto. É instinto, lógico, né? É instinto de sobrevivência. Então, na roça, como a gente sobrevive, não vive, né? Sobrevive. A gente aprende isso, primeira coisa é isso. Da onde como tirar o alimento da terra. Como né? tirar o alimento, porque quem conhece mesmo, que é da terra mesmo, de olhar assim, ó, o mato, pô, aquele lugar ali, aquele tipo é bom pra tal planta, né? Dá pra plantar. É. E o outro lugar, então a gente vai pela vegetação. Sim, o que já tem. Pela lá, vegetação. Né? A gente já sabe aonde produz, aonde não produz. Porque a gente não. Agora um pouco, mas antes era, não era sem adubo, né? Ô Zildo, você tá falando essas coisas, você já morou na cidade, não? Já, 9 anos. 9 anos. Com que idade que você foi lá? Não, foi... Não lembro a idade, mas foi de 94 a 2003. Você foi por precisão? Ah, não tinha opção aqui, né, de serviço. Tava sem serviço aqui. Não tinha opção. Mas agora não tá tão ruim aqui, né? Não, tá pior, né? Tá pior? Tá pior. Nossa, mas eu achei que aqui em São Francisco tá acabando até... acabando as roças, né? Não, acabando as roças, mas, por exemplo, tem serviço de jardinagem, não, serviço caseiro, tem, né? Serviço tem. Roçador, né? Então, mas eu tava, morei 9 anos na cidade, mas eu acho que até hoje tem muita gente daqui que acha que eu nunca saí daqui. É, mas... Porque eu ia domingo à tarde pra cidade e sexta-feira à noite já tava aqui. Já tava. Então todo mundo tava vendo aí os fins de semana, andando a cavalo e... Quem sabe que mexendo com gado. Então pra eles eu tava aqui. Eles nem percebia que eu tava lá pra cidade. Mas eu já tive experiência de cidade, sim. E o que, que você achou da morar lá? Ah, na verdade eu sempre morei longe, no centro, né? Ah, você não morava no pior ali, não, né? Não, eu não morava no meio da muvuca, não. E o lugar que eu trabalhei também, o Vicente Naranjo, o Parque Vicente Naranjo. Ah, hoje. Você trabalhava no Parque Vicente Naranjo. Os últimos 9 anos que fechou. Ah, mas lá tinha horta, tinha. Não, isso que eu tô dizendo, nós produzia lá. Tinha até porco lá, né? Não, não sei se no a tempo época das que você freiras, foi. Não, é, no tempo das freiras. Não. Porque ela era uma fazenda, descia até lá no Vidoca, descia, né? Descia até lá embaixo, é verdade, era grande. Mas ali. Eu vi chiqueiro velho lá, resto. Carne de porco mesmo. Os médicos faz mal, né? Todo mundo prega isso, né? Dizia, né? Agora eles estão mudando. Aí tá? a dona Rita, que era do tempo das freiras, ela pegou e eu falei pra ela, ela falava que lá tinha um chiqueiro de porco. Tipo assim, tinha um lote ali já no ponto de abate, outros chegando, outros mais novos. Então ia passando chiqueiro em chiqueiro. Aí matava lá. Eu falava, dona Rita, mas era só pros funcionários, né? Ela, aquele jeito sistemático dela. Pros funcionários? Isso aí ia na dieta dos pacientes. Eu falei, mas os médicos falam que se comer gordura de porco, carne de porco, faz mal? Ela faz mal se não der. Então ia na dieta dos pacientes. Sei, sei. Ô Zildo, eu tô atrapalhando esse leite aí, guarda ele aí, vamos passar vamos pra outra lá. Vamos pra outra vaca, senão... Eu que vou tirar, então. Você que vai tirar, Aline? Epa! Você quer que eu vou tirar? Você quer tirar? Sim. Eu quero ver se tirar. Porque a outra é mais fácil, né? A outra é a posição, Dudu. Vem aqui. Ô Zildo, por que essa vaca tá magra? Ó, normalmente essa é vaca de cucho, né? Então eu não tô dando ração pra ela o suficiente. Uhum. Agora ela virou vaca de pasto. Então pra dar ração ela tem que... pra dar bastante leite tem que dar ração. Tem que... Mas o Gerson é normal assim mesmo, né? E a vaca pra dar o leite ela tem que emagrecer. Ela faz parte da... Essa aí dá mal um pouquinho, né? Essa dá mal um pouquinho. Tá de bezerro mais novo. Mais né? novo, bezerro. Bezerro. Tá sem bezerro, mas ela criou depois da outra, né? Vai, pode fechar. Não precisa, viu?
pequena, gente. Esse é criança de roça. Isso é criança de roça. Isso aí tá tendo uma educação na prática, né? Quando a turma fala que criança proibida de trabalhar, eu falo, mas que pena, viu? Porque tá perdendo. Não, eu entendo o seguinte. Explorar é uma coisa, né? Não, eu entendo, eu penso assim. Você exigir da criança, não. Mas a criança tá vindo aqui. Agora, espontaneamente, se pegar interesse, qual que é melhor? Trabalhar ou virar assaltante, bandido? É, ou ficar pra rua fazendo qualquer então, nada, né? Eu acho que já se é trabalhar bom. Um pouquinho, é bem melhor. Com certeza. Né? Todo mundo que eu entrevisto na roça fala a mesma coisa. Gente. Porque a gente não exige, pra você ver, eles gostam, eles têm interesse, quer estar junto com a gente. Quer estar junto com o pai. Na verdade, quer estar junto com a gente. Não é? Daí tem interesse. Vai, quer fazer igual, um pouquinho quer que fazer vai estar ajudando. Coisa. Se abrir uma porteira pra gente, já tá ajudando. Não é? Pra eles já se sente importante. Agora você imagina se não tiver interesse nenhum em ficar perto do pai, ficar em casa. E procurar outras coisas. Qual que é melhor? É, né? Eu não preciso nem responder, né? Ai, ai, não desiste, olha lá. E essas duas que eu duvido. Se tiver de sair por aí pra nada, prefere estar aqui. Prefere estar aqui com o pai, no meio, né? Da natureza. Vai lá mostrar a Joaninha. Muito bem. Muito bem, viu, Maria? Gostei de ver você olha tirando lá. Leite. Ó, muito legal você tirando leite, fia. Parabéns, é assim que aprende mesmo, fazendo, na prática. Parabéns pra você e pro seu pai, viu? Muito legal. Isso espontâneo, né? É, com certeza. Ela tá aqui, mas olha lá, ó, o que você na cabeça lá. Acabou. Isso porque ela gosta. E cadê o chapéu? Essas duas tinha que ter um chapéuzinho, não né? Não para na cabeça. Não para na cabeça? Hoje não sei nem como tá de bota, mas chega aqui e já arranca a bota. Já arranca a bota. É no chão mesmo. Ô Zildo, nós estávamos falando da sua vida que de criança, né? Como que era a casa quando você cresceu? Era aqui nessa região mesmo, né? Era lá na onde está a casa do pai hoje. Pouco só que não era tudo aquilo lá, né? 200, 300 metros aí para baixo. É. Acho que dá mais um pouquinho. É. Mas... Que jeito que era a casa? Era de pau? Não, já era de alvenaria, tijolinho, né? Tijolo. Tijolinho, rebocado. Mas só que era estatura baixa. Era aquelas casas de teto baixo. Que nem tá aqui no Mangueirinho aqui. E era tão gostoso dormir, principalmente dia de chuva. Mas era telha então de barro. É. Porque senão não dá pra escutar, né, o barulho. E fogão de lenha dentro, cozinha. Aí era, eu ainda peguei um bom tempo de... Sem luz. Sem luz. E água, não tinha água encanada. Tinha que pegar fora. Você desviava o corgo, né? Aham. Uhum. Levava, fazia a bica. Fincava lá quatro pau, fazia um quadrado assim, com tábua, você colocava um bacião e a água da bica batia dentro da bacia direto. E daí, caindo, daí já ia pro rio, né? Tá. E vocês tomavam banho onde? Bacia. Dentro dessa bacia, não? Não, tinha era outra, né? Era outra. Mas era bacia. Bacia também. Aí esquentava a água. Banho de bacia. Banheiro era as bananeiras lá fora. Aham. Uhum. Mas e o chão da casa, que jeito era? Não, já era de alvenaria já. Já era piso... É cimento desempenado? Vai lá, Jô. Vai lá. Cimento queimado que fala, né? Ah, era cimento queimado já? Já era. Uhum. Ela cimento quer água, queimado. Né? Mas eu ainda peguei com a avó que morou na serra lá em cima, na divisa. A casa dela era diferente. Casa de... Não, né? No começo, né? Era casa de taipa, né? Uhum. De barro, né? Fala. Eu ajudei a barrear muitas casas aí. Tá, que você fala é o pau a pique, né? Isso. Coberto de sapê. Coberto de sapê. A cada avó era assim. E aí eu peguei lá. Aí foi onde eu falei que tinha um fogão no chão. O fogão ela fazia no chão? Tinha um fogão no chão. Mas pra quê? Ela usava pra outras coisas? Pra sabão, pra fazer torresmo, será? Carne de lata? Não, é porque já era o sistema mesmo, né? Não era tão moderno. Como que era? Era umas pedras no chão, assim? Como que era? Você levanta ele no chão, alto. Com pedra. No canto da Maria cai no canto da parede. Ah, e... mas era de tijolo então. Ah, você podia. Normalmente. O dela, como jeito que era. Eu não lembro direito, mas ela não usava muito caco de teia, né? Caco de ela, teia. Ela pegava lá fora, fazia a plataforma da fornalha. Na madeira, né? Fazia a plataforma lá.
Ela ia pegando caco de teia, pedaço daqui dali, ia montando ela, ela fazia a fornalha dela. A fornalha dela com caco de teia ali, ó. E barro. Ela ia pegando e fazendo. Não tinha medida, ela ia fazendo. Aí ela assava as coisas lá. O que ela mais fazia, uma das coisas que ela fazia aqui, quem lembra, era o biscoito de porvinho que ela falava. Você aprendeu a fazer com ela? Não. Mas você aprendeu muita coisa com ela que você me falou. Ah, aprendi outras coisas, né? As outras coisas você aprendeu o que foi? Ah, remédio. O jeito que ela fazia as plantas, o voa também. É ela que benzia? É, benzia chuva, né? Ah, benzia chuva. O voa também benzia chuva. Uhum. Só que o voa falou que a chuva tem que tomar cuidado, benzer ela, porque, como diz aquele negócio, quem. Você tem que saber pra onde manda. Né? Se livra de um e cai. É, às vezes você tira daqui e manda em cima. Estraga a vida do outro. E o outro. Então tem que tomar cuidado nessa parte. Uhum. Pra onde você manda a chuva. Pra não prejudicar ninguém, né? Legal. Você pode benzer, você nunca deve benzer e mandar ela tudo num lugar. Você tem que espalhar. Espalhar ela. Por mandar isso que fala espalhar. É. E a avó e o vô falava espalhar pelas matas, lugar de mata. É, porque aí não estorva ninguém, né? Não estraga plantação, não estraga estrada, não estraga casa. Então, mas foi isso. Você via eles benzer chuva, não? Como o vô benzia em silêncio, né? E a avó? A avó já... Falava as orações. A avó catava as imagens, aí saía lá pro terreiro e já saía, já. Mas catava o quê? Mato, você tá falando? Não, as imagens de santo. Ah, imagem de santo. Olhava assim no braço, assim, e saía lá fora. Uhum. A gente ficava mais com medo dela, às vezes, do que da chuva. O barulho que ela fazia. Ah, é? Ela fazia uns barulhos diferentes? Ah, não, ela fazia, né? Falava e... Então, às vezes, a gente ficava com mais medo dela do que da chuva, uhum, que vinha vindo. A avó era poderosa, então. Ah, normalmente, pra família, são os poderosos, né? Você vê, você pega a criança mesmo, os heróis dela são os pais, né? É, mas no seu caso, era avô e vó também, né? Uhum. Ô, Zildo, quando você morava aqui, quando você era criança, o que você imaginava que ia ser sua vida de adulto? Na verdade, até hoje eu não imagino nem o amanhã. Eu vivo hoje. Porque eu penso assim, a gente não pode... Muita gente... É o jeito de interpretar, né? Mas muita gente fala assim, você não pode viver o passado, né? Só que eu penso assim, a gente não pode viver o passado, mas não pode esquecer dele também. Uhum. Então eu não esqueço o passado, mas não vivo o passado e vivo o presente. Porque se você não viver o presente... futuro não vem, né? Se você viveu o passado, se você não viveu o presente, o agora, o futuro não vem, porque fica vazio o presente. Então eu penso assim. Então você não pode esquecer o passado, viver o presente para o futuro vir. Isso aí que você está falando, você está falando para mim ou você já tinha pensado antes? Eu sempre falo isso. Você fala isso para as pessoas? Eu interpreto desse jeito. Às vezes do nada, assim, a pessoa, ah, amanhã não sei o quê, ah, se... Nossa, uma coisa... Eu falei, tudo bem. Não, mas não pode viver o passado. Eu falei, não pode, mas você não pode esquecer também. Porque se você não esquecer o passado, você não existe no presente. Né? Porque você vem do passado. Eu não posso viver ele. Então é a mesma coisa de sonho. Você ter sonho é um detalhe. Você viver sonhando é outra história. Porque você está, né? Você tá vivendo aquele sonho. Você ter sonho, não. Eu quero isso, quero aquilo. É um sonho. Mas você não está vivendo o sonho. E você viver sonhando é diferente. Aí é vago. Ô Zildo, mas falar em ter sonho, quais são os seus sonhos hoje? Agora pegou. Não, eis a questão. Eis a questão. Eis a questão. É... A gente planta para colher. E na vida real, eu interpreto assim. A gente não tem de querer nada. A gente não tem de querer nada. Deus sabe o que a gente precisa. As forças maiores sabem o que a gente precisa. Às vezes a gente pede coisa, às vezes as pessoas pedem coisa que nem está precisando. As forças maiores lá em cima, Deus, sei lá, a força maior, é o que sabe. Opa, ela estava brincando com água. Deixa ligado um pouquinho para ela lá. Então eu interpreto desse jeito. Tá certo. Eu gostei da sua filosofia, viu, Zilma?
Muito legal. Então é isso, porque tem a várias religiões, mas tem a do Buda, né? Eu vi um, não sei, eu não lembro das coisas, mas que nem o Buda, tem o pote dele, não tem? Pote? É. Não sei dessa história de pote, não. Então, fala, o Buda tem um pote. Conta aí do pote. É, e se você pegar aqueles filmes de arqueologia, os caras buscam o tesouro, ele é num pote. Aham. Uhum. Então eu vi uma reflexão, um cara, na prática, no filme, o cara querendo o tesouro, só que às vezes a pessoa procura um tesouro, pensando que é muito dinheiro, uma coisa, às vezes não é. Às vezes é coisa de valor, são valores, não bem material. Uhum. E às vezes a pessoa não percebe isso, que ele está tendo uma coisa muito valiosa e ele está fissurado em outra coisa que não tem nada a ver. Mas peraí, você falou de Buda, você falou de filme. Onde é que você viu esse filme? Na televisão, eu assistia. National Geographic? Não, tinha em outros tempos, é normal pra nós aqui. Você pegar aqueles filmes de gladiador, filme medieval. Não tá estorvando, você. Tudo bem, ela? É? Pegar tipo aqueles filmes da Xena, Hércules. Ah. São filmes assim que são sangrentos. Só que tem um porém, cabe a pessoa entender, interpretar e seguir. Mas você isso era desenho animado? Não, tá, é filme mesmo. É filme mesmo. Filme. É tipo assim, tudo quanto é coisa que eu vejo, eu aprendi a tipo ninja. O ninja ele usa o que tem em roda dele como arma para se defender. Ele usa o que tem. Ele usa o que tem. Pode deixar, Júlio. Ele usa o que tem, entendeu? Ele não inventa. Uhum. Ele vive ali. Então eu aprendi uma coisa de apanhar tanto, né? É assim, qualquer energia ruim, qualquer coisa ruim que me acontece, alguma coisa, eu aprendi a transformar ela em energia boa, a canalizar ela para o outro lado. Não receber aquilo, eu canalizo ela e aquilo lá, em vez de trazer coisa ruim para mim, vai me fortalecer. E isso tudo que você está me falando é vivência. Vivência sua. É vivência. Não foi alguém que falou. Não, essa é vivência. É. Eu vivo assim. Eu vivo assim. Tudo que eu falei, eu já fiz na prática. Uh-huh. E eu vivo assim. E a fé católica? Você foi criado na religião católica? É, fui batizado na católica. Mas aí não dá. Não, choque. Religião. Religião é aquilo. Por exemplo, eu entendo assim: você pegar um dicionário. Ele vai. Tem, às vezes tem uma frase ali que vai dar duas, três informação de uma palavra só. Que significa? A religião é a mesma coisa. A religião vai do jeito que você interpreta, que nem a Bíblia. É tipo assim, você pega a Bíblia, é um livro. Né? Tudo que tem na Bíblia ali é certo. Mas aí do jeito que as pessoas praticam e pregam aquilo, passa pra frente, que tá o X da questão. Você pode usar aquilo para benefício próprio, para bem seu e para outros fins que você queira, usando aquilo. Mas se você for ver ali, aquilo dali é ali, está ali para quem quiser ver desde muitos tempos. Então, pelo que você está falando, todas as religiões são válidas. São válidas. Depende de como a pessoa... Que o Jesus não disse, faça de um, cada um a sua religião? Mesmo a católica. Cada um, pode ter 200 pessoas lá. Cada um segue de um jeito diferente. E é a mesma coisa. Agora, você usar para benefício próprio, que esse é o X da questão. Você pode usar tudo que você aprendeu, sabedoria de outras coisas, você pode usar para o mal e pode usar para o bem. Nunca para benefício próprio. Essa é a minha opinião. A gente não deve usar nada para benefício próprio. Você tem que usar para ajudar, mas assim, para ajudar. Nada para puxar de volta. Tem que fazer por fazer. Eu tenho o costume de interpretar assim. Tudo que eu faço é assim. Você fala assim, vamos rastejar na lama ali, vamos. Pra mim tá tudo certo. Eu faço querendo fazer. Não vou achar ruim, não vou xingar, não vou nada. Mas você não vai nem querer entender por que tá fazendo? Não, basta você falar, vamos fazer isso. Se eu falar pra você, vamos, nós faz e acabou. Não tem. Fazer e acabou. É viver ali o agora. Fala, não, vamos fazer um desafio, um teste. Vamos ver aqui, vamos atravessar aqui, só pra nós sentir. Viver isso, vamos, acabou. Oh, falar em agora, o Chico Abel já está incomodado porque esse leite aqui está no sol? Não, mas não tem problema. Não tem problema? Esse vai ficar no sol mesmo. Ele precisa aquecer? É queijo de tábua.
Ah, você vai fazer um queijo de tábua. Não tem problema demorar. Pode estar quente. É que depois ele, a gente vai limpando ele, né? Uhum. De acordo, você vai deixando, lavando, ele vai jogando tudo é pra fora. É o queijo fora, mais soco. Seco mesmo, né? Não é queijo fresco que você faz. E quem que faz queijo? Você eu ou Mé? Eu mesmo que faço. É você mesmo que faz? É. Eu aprendi com a mãe, no tempo da mãe não tinha geladeira, não tinha nada, né? Carne de lata. Que essa menina... Eu não sabia que você era capim, não. Pra deixar... Ou é sal? Você é capim ou é sal? Tá dentro do coxo aí, filha? Eita. A vaca vai entrar aí, não vai? A vaca vai entrar? O pai vai dar alguma coisa pra ela ou não vai? Não? A vaca vai comer. A vaca vai comer você. Onde é que você tem capineira aqui, não? Lá embaixo, né? Lá embaixo. A Maria, o pai não tá dando atenção, ela fica incomodada, né? Tem que arrumar o que fazer, né? Tem que arrumar o que fazer, né? Senão, tá certo. E briguinha pra trabalhar, né? Quer trabalhar, Maria? Quer trabalhar? Tem que ocupar, né? Criança tem que ocupar mesmo. Tá certo. Papai, abrir a porteira? Doze. Pode abrir já? Pode, pode. Aí você vai pra perto. Doze. Burritinho. Que hora que você recolhe? Ah, só de tardezinha. Fim do dia? E a perna, Zil, tá boa? Ah, pra 9 meses, né? Depois é, dá pra você ver o raio-x lá. 9 meses, você vai nascer uma perna nova aí. É, já as fisioterapia, que é as caminhadas lá. É assim que nem cura aqui na roça. Legal. Mas você não passou, tipo, piracá, alguma... Não, é... tem o concentrado, né? Você tem? Não, o que eu passei, né? Eu não tenho pronto ali. Mas como é que é? Ah, você pega... você vai pegar a sorda... piracá, tudo em dosinho pequeno, pra você ponhar num litro de álcool. O antibiótico de mato, que eu falo que é antibiótico, na verdade ele é a penicilina. Aquele que é mais vermelhinho? Isso, é a penicilina. Então ele serve pra tudo. E outros tempos, você ia pra farmácia, era a injeção de penicilina que dava. 5, 10 e ia aplicando. E nesse negócio você não passa arnica, não coloca arnica também? Não. Mas arnica é bom também, né? É, já é remédio já mais quente, né? Arnica, o cânfor, já é mais quente. Mas pra passar, né? Por é, fora. Mas então, mas esse também é passar por fora. Aí você pega o sal grosso, o fumo de rolo, né, a sorda, a penicilina, o piracá. E o que não pode faltar é a semente do abacate. Isso, é, semente do abacate. Semente do abacate. Isso é pra é o osso solidificar, é, grudar de novo, é isso? Então, é porque assim, esse é pra tudo, né? Combate tudo, ele vai liberar a circulação, é, desincha, ah, tá. É, libera o nervo, deixa ele bem, alivia. Se tiver queimando, você passa, ele já vai aliviando, se estiver doendo, já vai passar a dor. Então é tudo num só. Tá certo. Né? E o sal grosso também. Aí você, e de um vidro de álcool, você tira calculado um copo mais ou menos, você baixa ele. Sei. Aí você põe tudo dentro. Completo com erva. E, não, aí você põe tudo dentro e daí depois você completa de vinagre. O vinagre não pode faltar. Ah, vinagre também. Vinagre vermelho. Vinagre vermelho. Vermelho, de vinho tinto. Não pode faltar. E aí você faz uma compressa e deixa... Não. Não, é só passar? Você deixa curtir, depois você pega um paninho e vai passando. Vai passando, não precisa deixar uma compressa lá não. Não, você pega e vai passando. Quantas vezes mais. Quem que ensinou isso aí? Isso eu aprendi sozinho. Porque você junta um remédio, junta outro, junta mais aquele, você concentra tudo num só. Por que que eu gosto do abacate? Porque além dele ser um cicatrizante forte... O caroço, né? É. E a semente. A semente. Ele por causa da oleosidade dele, ele não deixa o álcool evaporar. Você passa, penetra. Ah. Vai lá no osso. Ah. Ele vai no osso mesmo. Aí ele puxa, ele não evapora, ele puxa. Ele tem um óleo, então? Ele é oleoso. Principalmente quando você curte ele, você vê que você... Eu curto só ele, a semente do abacate e a sorda. Esse para cicatrizar osso. Só os dois. No álcool, sem nada. Ah, esse é para osso? Sem nada. Quando coloca a penicilina, aí já vira para antibiótico? Não, daí já combate a dor, já antibiótico, desinflama, descongestiona, libera a circulação. Aí já esse já é para outro. O piracá também é desinflamatório. Então, e esses dois eu uso só para cicatrizar o osso. Entendi. É muito forte. Quando você curte ele, ele muda a cor, né? Uhum. Ele fica oleoso mesmo, fica grosso. O álcool engrossa. Ô, Zildo, você usa esse álcool comum assim? Comum. Na pinga, não? Esse não, é não. Só no álcool. No álcool. Agora, a sorda e a semente do abacate, você
na água também já, ela já, já... Só que não dura muito tempo, não. Né? Tem que usar logo, já, né? Daí já azeda, já... É. Daí ela não curte, né? Tá certo. No álcool fica curtindo. Fica então curtindo. Quanto mais tempo passar, mais forte fica. Legal. Puxa tudo da planta, né? Então isso aí a gente aprende fazendo, né? Pois e essa é. Penicilina, você pode usar ela pra tudo. Pra corte. Você lava bem, passa ela, ela já não deixa infeccionar e vai cicatrizar também. Peraí, lava, passa o álcool com a penicilina? Não, não. Ela não. Pura esmagada? Não, você cozinha ela. Ah, cozinha na água. Na água. Você cozinha ela na água, só ela. Você, no corte. Ela não vai inflamar, não vai infeccionar e cicatriza. Que ela vai... Você vê que quando você passa, ela vai secando e a ferida vai suando, vai jogando pra fora. Uhum. A sujeirinha ali, ela seca. É coisa de 2 dias, você já vê a diferença. Então, quando é muito forte mesmo, machucado, corte, que seja, eu lavo com ela, cozinho ela, lavo com ela, aí eu faço separado. Aí depois você cozinha só a sorda e passa. Uhum. Depois que você passa a penicilina. É 3 dias. 3 dias ele fechou. Legal. Essa aí eu não sei. A sorda é até perigosa. Que se você não limpar bem o machucado, se curar uma sujeirinha ali dentro, dá... Ah, porque ele fecha antes fecha e... Fecha rápido demais. Rápido demais, tá. Fecha rápido demais. É por isso que é sorda, né? É. O nome sorda já diz, mesmo. Sorda mesmo. Então esse remédio não deve abusar dele, não. Não deve desacreditar dele, não, porque... E sorda acha no mato aí? No tem mato... a nativa, que eu já usei, e tem a de horta, né? De horta? Que daí já é de curador mesmo, sabe? Já que faz uhum. remédio mesmo, já é um negócio mais forte já. Mas a nossa nativa aqui também eu já usei dela. Uhum. Ela não fica longe da outra, não. Não. Porque o que manda é a manipulação. É o que você tá passando pro remédio, na hora de fazer, o que você tá pensando. Isso que eu ia te perguntar, você tem algum ritual, alguma não, reza, não é algum bem pedido? Um ritual, eu não... É o jeito que você tá, né? Não é bem um ritual, é o jeito que tem que ser. E não adianta você fazer um remédio para curar se você tá, né, com outros pensamentos. Então tem que ser daquele jeito. Eu interpreto assim. Tem que ser daquele jeito. Eu concordo, é um respeito, né? Né? Então, é uma coisa que você tá passando, né? Então é mais ou menos assim. Agora ritual é uma coisa. Você pega o frango, você tem que destroncar, você tem que despenar, é um ritual. Tem que ser daquele jeito. É. Né? O porco, os antigos falam, o porco tem que morrer. Matado com faca. Se você matar ele de outro jeito, já não é abençoado. Se você matar um frango do terreiro, com tiro, com paulada, de melhor outra não maneira, comer, que né? não é isso, que não seja destroncado, o criame seu não dá certo mais. Demora, bagunça tudo. Bagunça. Demora um certo tempo para ele voltar ao normal de novo, para começar a vingar. Uhum. O porco é a mesma coisa. Olha que interessante. É uma coisa que, como diziam os antigos, atrasa a vida atrasa da pessoa. Atrasa a vida. Eu já ouvi falar, quando eu criava abelha, alguém falou isso pra mim. Que quem cria abelha, a vida atrasa. Você já ouviu falar isso, não? Ah, tem muitas histórias. Mas de abelha você não ouviu? Não. É porque aquilo, né? O que você pensa, o que você atrai, você tá atraindo pra você. Uhum. Então é o que você tá vivendo, praticando, você tá puxando você. Seja coisa boa, coisa ruim. Isso aí. Então tudo é interpretação. Você pode pegar uma palavra do que eu falei e você pode interpretar ela e fazer ela funcionar de várias maneiras para te ajudar. Você não precisa ou ser para te atrapalhar, né? Ou para te atrapalhar. Você escolhe, né? Então você não precisa seguir o que a gente fala. Ninguém. Você vê uma coisa ali, você não precisa ser daquele jeito. Não necessariamente tem que ser daquele jeito que a pessoa falou. Você que vai saber o jeito que vai funcionar para você. Ô Zildo, isso que você está falando, eu acho que é de uma grande sabedoria, viu? Quem souber entender, que entenda, viu? Então, porque o que eu interpreto é assim, eu vivo assim. Então tudo que eu falei, você falar, vamos praticar isso? Nós vamos. Nós vamos naturalmente, ó, é assim, assado, e vamos fazendo. Vamos fazendo. Eu vivo assim. Então eu aprendi desse jeito também. Então você vê muitas histórias de assombração mesmo. Aqui tem muitas, em Minas mais ainda. Minas tem mais? Minas aqui é bicho feio. Fazenda Boa Vista também aqui outros tempos. Tem o cemitério dos escravos ali. Tem o Capitão Cândido, que era andava na mulona dele. Uhum. Então tem muitas histórias aí que leva uns 3 dias pra nós. pra nós
Vamos sair do soco. Então vamos sair do soco, você parou de novo, rapaz. É que eu não gosto de conversar, sabe? Eu sei que você não gosta. Daí já viu, como diz a patroa lá, se deu confiança... Já era. Você vai cortar o capim agora ou não? Você quer acompanhar, né? Desce, né? Eu quero, não. Eu vou fazer o que você for fazer. Eu não, vou atrás seus. Normalmente eu uso fazer isso quando eu vou tirar o leite, mas como, né? Falei, vamos deixar pra depois. Ah, não. Vamos fazer o que você faz. Então, vamos. Não quero atrapalhar o seu ritmo. Tá andando a cavalo. Você já tá montando cavalo já, filha? Já. Vai cavalo pular pra nós ver, então. Vai pular aí pra nós ver. Op. Aqui, ó. Você descasca? Sabe descascar? Sim. Sabe? Sim. Sim. É. Isso que é a resposta. Sim. Não. Vamos pegar o... Você vai botar o queijo pra coalhar, o leite pra coalhar agora, é, né? É, vamos pegar o sal lá. Vou pegar o sal lá. Você usa esse coalho comum que você compra aí? É, vocês vão que compram. Eu tô pra fazer o caseiro nosso. Então, né? Esse aí que eu tava querendo saber como é. Ô Zildo, esse coalho que você tá falando? É o químico, né? É o normal. Eu sei, mas assim, você quer fazer um. É com planta? Não, como não que é? O coalho que a minha madrinha usava, só ela mesmo fazia em casa. Então, como que é? É o bucho do porco. Ah, o bucho do porco. Você corta um pedacinho dele, põe numa vazia d'água. É o estômago, o pedaço do estômago do porco. Mas aí você tem que secar ele não, e guardar. Você coloca ele na água, ele vai... Aí você coloca no leite, qual é? Eu ela sei, fazia. Mas e daí? Mas você, como é que você guarda ele? Não, você deixa na vazia de água. Ah, e você vai usando aquela água? Isso. Mas você guarda água na geladeira? Como não, que é? Pode deixar fora. Naquele tempo não tinha geladeira. Mas como? Não vai estragar isso? É que você vai usando, né? Aí daqui a pouco ele acaba, o... não tá coalhando mais o leite, é a hora de você trocar. Aí você toma, então você tem que estar tá matando porco sempre, né? Mas em outros tempos não fartava carne na lata. E cadê o porco aqui então? Ah, só o javali. Só se for do javali. Será que o javali funciona? Aí eu já não sei, né? Não é uma boa questão, né? Aí eu gosto de molhar o pano, porque daí ele não dá trabalho de secar o leite. É, porque senão o leite demora a passar, né? E aí pode esparramar, sabe? Esparramar demais, é. Se tiver molhado ele já deixa passar logo. Também já fiz queijo, Zildo. É. Já. Dá pra imaginar. Eu não consigo imaginar tudo que o senhor já fez. Tanto que já andou, tanta coisa que já viu. Eu não sei nada, nunca vi quase nada. Não, mas é que nem você falou, cada um sabe do lugar que andou, do lugar que viveu. O que importa é o jeito que você interagiu com aquilo, né? Ah, você joga o sal aí em cima. Que daí ele vai melhor, né? Você quer mais banana? Vamos arrumar mais uma banana pra você, então? Aqui, ó. Esqueci. Já tá comendo gostando da banana. O meu aqui é tudo o da mão mesmo. E você guarda um pouquinho pra criançada tomar também, não? Normalmente, agora já quando não tenho... É que leite aqui pra nós tem que sobrar. Tem que sobrar. Tem que tá sobrando. Mas já tem lá já. Seu jacu? Não, é criançada brincando. Ah, no varal. Acho que tá com... Parece o barulho do jacu. Acho que tá com velotrol ali. Aí você bota aí pra misturar agora. Não, eu deixo ele aqui, na verdade, né? Ah, você deixa aí. Aí agora ele... Quando tem sol, você coloca... Eu vou colocar ele no sol lá fora. Ah, você vai colocar no sol? Isso. Você pode fazer... 40 minutos depois de que você colocou aqui agora, você pode fazer. Mas daí... Qualidade do queijo. Isso aqui demora 4 horas pra... Você vai deixar 4 horas aí dentro. Pra quebrar a massa. Antes de quebrar a massa. É. Daí você quebra a massa e não é você que decide. Aí, de acordo que ele vai assentando a massa, aí você sabe a hora de fazer. Né? Aí... Então já dessora muito, né? É. Esse aqui eu fiz ontem, ó. Esse é de ontem? É. Ó, oh, beleza. Ó, ele já tá de ontem pra cá, já saiu bem as impurezas. Aí, é isso. É carinho todo dia.
tira as impurezas, o soro, né? Não é bem pureza, mas ele vai concentrando. Vira ele, depois você tira da forma. Esse aqui já deve ter uns 5 dias. Aí você vai virando ele. E você põe no sol quando... Não muito, né? Só pra... Não, mas é nessa etapa aqui, não. Pra dar uma enxugada. Não, depois que ele pega um ponto, você põe ele fica duro, né? Ah, tá. Esse aqui tá no ponto, ó. Esse já tá bom. Ó, ele tá macinho. Aham. Uhum. Esse aqui já... Já tá pronto. É sábado, já vai levar pro dono. E esse zoom aqui, você vai chegando. É todo dia, tem que cuidar dele. Só que não vai na geladeira, né? Sim, nunca vai na geladeira esse. Não, esse não. E de vez em quando você lava com água? Não, todo dia é bom você dar uma lavadinha ali pra tirar, né? Que ele tá grudando, ó. E aí você passa com uma escovinha, não? Não, com a mão mesmo. Aí ele já vai mudar um pouco a cor, porque já ele joga pra fora, né? E fazer queijo você aprendeu com quem, viu? Com a mãe. Com a mãe. Um tempo não tinha geladeira, era só desse jeito que fazia. Ah, você vai lavar todos agora. E aí você não enxuga, tá, Bonado? Não enxuga? Não, assim. Então, isso que eu tô dizendo, é relativo. Não precisa ser todo dia. Mas daí, se vê que tá precisando, aí você pega a tábua, você lava ela, tira tudo. Ah, às vezes tem que lavar a tábua também. Entendeu? Citronela você conhece? Citronela conheço. É. Pra que você usa ela? Ó, eu não uso pra nada, fala a verdade, Zilda. Mas diz que espanta pernilongo, né? Ela é repelente, né? É, diz que é. O piolho de cabeça de criança? Ah. Você pegar a citronela, o cravo, uhum. Aquele daquele lá, flor amarela lá. Ah, ó, a flor amarela, aquele tá. Aquele cheiroso lá. Aham. Uhum. Você cozinha a folha dele, os dois juntos, cozinha, aí você vai ponhando o pente na água e o piolho, tira a lenha, o piolho gruda nele, no pente, sai facinho, ele não tem como reagir, dá pra você... Citronela com folha de cravo de... De cravo, que cravo de defunto lá, né? Vamos ver o resto dos remédios? Vamos! Isso aqui eu tô virando ela tudo em remédio, a horta. Tá tudo com remédio? Tá tudo com remédio. Tá tudo com remédio? Então aí tem o. Isso aqui é a ruda, né? A ruda. Você usa a ruda pra quê? E o guiné. E o guiné também. Então, esses um aqui tudo é. Você pode usar pra. É o jeito de manipular, né? Pra depressão. Que é um limpo espiritualmente, né? É um... Mas a avó faz uma garrafada. Fazia, né? Fazia uma garrafada. Você pega 9 folhas de arruda, 9 folhas de guiné. Você coloca dentro de uma garrafa, preferência branca. Aí você vai pôr a pinga. Você abre o lid de pinga e completa a garrafa. É o fecha-corpo. Aí interpreta do jeito que você quiser. Sim. Interpreta do jeito que... Muita gente fala assim que... Só arruda fecha... e guiné, né? É. 9 folhas cada um. 9 de cada um. Para. E então interpretar corpo, eu já vi muita gente, eu perguntei, a pessoa, não, dá tiro, não entra, dá facada, não é por aí. Uhum. É uma proteção. É penicilina. É uma proteção. Uhum. Entendeu? É tipo assim, se estiver indo para um caminho, tiver uma cobra no caminho, você vai ver ela antes, vai dar tempo de você se defender. Você vê antes, todos os perigos. Se tiver alguém querendo fazer maldade para você no caminho, você vai ver ele antes dele ver você. Uhum. É uma proteção. Esse é o fecha-corpo. Esse é o que você acredita, né? É. Então é isso. Só que o segredo é isso. Você põe, completou, você não pode deixar acabar, senão... Sei, você tem que sempre botar mais. E, não, você pode beber, mas deixa um pouquinho aí pra você completar.
e fazer uma outra leva. Não, você completa a mesma garrafa. Mas aí você compra uma garrafa de pingo, um litro de pingo que seja, você abre ele e você tem que primeiro pôr na garrafa. Você não pode beber antes. Ah, a do litro. Tá. Entendi. Senão não funciona. Tira a mão, filha. Eu tô querendo aprender também. Isso aí tem espinho. Então, aí vem o... Ali tá um alecrim ali, mas tá fraquinho. E a penicilina, né? Penicilina, vamos filmar ela porque... Então esse aí que eu manipulo pra tudo. Esse aí é árvore. Esse aí que você usa de antibiótico pra tudo. É, esse dá pra fazer o xarope, pra corte, pra osso, pra tudo. Uhum. Piracá, né? Esse aqui, o seu piracá tá bonito, hein? É. Nossa. O quebra-pedra, que isso aí já é... Quebra-pedra é bem conhecido, né? Bem conhecido. Essas plantas aí que... Nossa, macetei o feijão, ixi. A Marcela. Essa aqui é a Marcelinha. Marcelinha. Essa Marcela você usa pra quê? Ô? Dor de barriga, você... Uhum. Maceta ela, ou pro curdiá também. Uhum. A árvore cidreira, né? Essa aqui é a árvore cidreira. Tem uns que chamam de melissa também, não, né? A melissa é outra. Se chama melissa outra. É outra, essa não é, essa... A árvore cidreira melita é outra. Uhum. Tem... Essa aqui é o... Esse aqui é o bálsamo. Balsinho. Esse bálsamo você usa pra alguma coisa ou não? Ah, se tiver com dor de estômago, alguma coisa, você comer umas três folhinhas dele. Queimaçãozinha, né? Ou bate no leite. Olha lá, o que ela quer isso saber? Aí é cará. Cará do ar. Caramuela. Caramuela. A babosa, né? Babosa conhecida também, né? Essa babosa também é bom, a mesma coisa do bálsamo, né? É. Ah, e a sorda? E essa sorda que você falou que é a... É. A mãe... Essa é a... Tem uma peninha aqui. Pega. Pega pra você. Tá? Não. Obrigado. Agora eu não posso pegar, Maria. Tô filmando. Legal. E aí você usa a sorte, você usa tanto faz uma como a outra ou não? Tanto faz. É. Mas essa é a de horta, né? Que já é a mais... Mais conhecida, né? Não, essa não é conhecida. Não? Ah, dos seis aqui não, né? Essa aqui que é a conhecida. Que é nativa. Que é nativa. Mas eu acho que... Não, nem todo mundo conhece essa aqui também. Sim, mas é que é já mais é comum. A nativa nossa aqui. É a que dá. Agora essa aí não, essa aí já veio de fora. Essa aí já é outra história. E tem um pé de fumo ali, meio triste, mas tem. É, ele... E aí, tem mais alguma planta aí que você quer mostrar, não? A erva Santa Maria, tem uma pequenininha aqui, ó. Bem pequenininha mesmo. Essa aí você usa pra quê? Serve como... Você pode beber ela, que ajuda pra caramba, né? No verme, aquelas coisas. Isso, é. A limpa e pro gado, pra engordar bezerro magro. Você pega ela, você... Pica junto com a capim? Não, você torra no sal. Ah. Você põe o sal na panela, põe ela e... Tá, aí ele... E torra e põe o sal pro gado. Diz que fazia isso com alho também, né? Palha de alho. É, esse é pra não pegar berne. Palha, né? De feijão, fazia. É, a palha de feijão é pra engordar. Pra engordar. Você queima e põe a cinza, que é potássio, né? É, a erva Santa Maria também, a turma diz que bota no ninho de galinha pra causa espantar piolho, diz, né? Diz que... O fumo também já resolve. Também, você coloca folha em de volta fumo, assim, é. Já... Ele já ajuda pra caramba. Aham. Uhum. Mas e a babosa? Sabe algum remédio que faz com ela, não? Então, tinha aquele remédio do padre, né? Que fazia com mel e conhaque. Que diz que é bom pra curar até câncer, né? Então, é 400 gramas. 400 gramas dela, 400 de mel. E uma dose de conhaque. Ah, só uma dosezinha? E tem que ser aquele conhaque bem ruim. Alcatrão, São João da Barra, aquele que arrebenta. Não, porque senão, mesmo assim, ainda fica muito doce. Uhum. É muito doce. Ah, tem que ser bem alcoólico, assim. É, tem que ser um conhaque vagabundo mesmo pra... Mas mesmo assim ainda fica muito doce. E toma pra quem não gosta de remédio doce, então ele ajuda bastante no câncer, previne e combate também o que já tá. Deve soltar o intestino um pouco também, né? Isso aí já, o mel já em si puro já faz isso, né? Pra algumas pessoas. É, vai de organismo para organismo. É. Mas o pai teve câncer de próstata dele que se curou. Ah, o seu pai tomou isso aí. Então, ele fez isso aí, tomou, mas médico, quimioterapia. É. Tudo junto. Então, mas o dele acabou. A última vez que ele foi no médico, ele tava falando. A médica nem olhou, resolveu tudo pro computador hoje. Falou que ele não tinha mais nada. Ô, Zildo, você sabe que japonês come salada de sababosa? Então, serve como protetor solar também. Você passar a gosma dela, você sai no sol que não queima. A limpa a pele também. Quando você tá com, vamos dizer, machucado, que tá meio arrepiado os corinhos, você vai passando, ela vai limpando tudo. Aí voltando, regenera, né? Regenera, Regenera, na verdade. Cicatrizante. Aqui tem a...
O raio-x, você vai, não sei como que você vai fazer pra ver. Mas não tem nada, tem? Então não, quebrou aqui, ó. Não parece, não. Então tem dois parafusos aqui que não dá nem pra você ver o sinalzinho do... Nossa, regenerou mesmo, hein? E aqui também, você nem vai ver. Aqui, ó. Foi que o trator passou em cima. É, os dois parafusos. Exato. E aqui foi onde foi feita a cirurgia. Pra cima. Dá pra aparecer? Não parece. Então, aqui, ó. Cortou aqui, ó. Dá pra ver um pouquinho então, só. Então, cortou aqui, ó. Cicatrizou bem, né? Então, cortou aqui e desceu a haste aqui, ó. Nesse então. Osso de cima e embaixo, o parafuso segura aqui e lá embaixo. Ô, Zilda, a bateria tá indo embora. Olha, tem alguma coisa que tá brincando com nós hoje, viu? Tá. Eu vou trocar que eu tenho mais um pouquinho de bateria lá. Esse arroz é seu, então. É. Cuida mesmo. Onde você arrumou a semente? Isso aí foi meu primo que me deu. Mas é semente antiga ou não? Ouça, ah, não, é todo ano ele renova, né? Renova. Então você ele compra. Planta o ano que vem, você coe ele, aí você deixa a planta do que você colheu, do arroz novo. E você vai sempre renovando. Vocês plantavam arroz? Pai plantava? Ah, plantava pra tratar de 9 pessoas. Feijão, milho. Você via, aqui ó. Qualquer lugar aqui dessas terras aqui, você planta milho, arroz, feijão, qualquer lugar. Baixada, morro, brejo, tudo produz. Então vai. Tchau, Vitor. Tchau. Um pilar aqui bem fora aqui, fica mais. Você quer trazer o pilão aqui fora? Que madeira que é, Zil? É cajarana. Isso é cajarana? É. Olha. Faz de cajarana, faz de... Cedro. Cedro. Eu já ouvi uns falar de canela preta, né? Canela preta, em outros tempos. Pesada pra caramba. Fica aqui. Aí você começa do lado mais fino. Você começa do lado mais fino? Pra não pular pra fora, né? Pra não pular, tá. Daí depois que ele começar a soltar um pozinho, daí você vira o outro lado. Depois tem a peneira pra banar aí, não? Sim. Tem que ter, né? Tem que ter. Esse serviço, quem que fazia, né, em casa, Zilda? Não, normalmente era a mãe, né? Mas só que quando era bastante gente, aí tinha o mijolo, né? Aí saca 4 latas dessa, 18 litros por vez. Filãozão, mijolo, né? 4 latas, 18 litros? Filão, mas daí é mijolo. Você põe o mijolo e a água. Uhum. Aqui tinha mijolo? O pai tinha, né? Tinha mijolo. Aí quanto tempo que era pra pilar as 4 latas? Você põe ele hoje, amanhã você vai lá, abana, tira um pouco do farelo, deixa lá socando de novo, ali é uns 3 dias. Uns 3 dias? É. Nossa! Então demora mais do que na mão, né? Demora, não, é que na mão você faz pouco, né? 2, 3 cozinhados. E também na mão você coloca no... Você dá porrada no lugar que tem que ir, né? No, não, o mijolo também é a mesma coisa. Ele fica mudando a posição? Não, porque o pilão é assim, ó. O pilão, que esse aqui pila. Ele tem uma borda aqui embaixo, outra borda aqui, ó, que é um anel. E esses pilão que você vê em depósito, aí a turma compra para enfeite, não serve para pilar. Então é assim, ó, você pode ver, aqui eu comecei, né? Mas ele vira sozinho. Ah, ele vira sozinho. Porque esse é pilar que fala. Tem que ele virar. Ele já é feito para ir, ó. Se você olhar ali, ó, ele tá virando, ó, o que... Vamos lá. Olha lá, ó, ele tá virando na beira, ó. Você pila, ó. Ele tá vindo pra dentro, tá, ó. Tá vindo pra dentro, é. Então, esse é o pilão que pila. É feito pra usar mesmo, pra você... E esses um que você compra aí, por aí, em depósito, ele não faz isso aqui. Ele é reto, ele não vira. Ele é reto. Ele não vira. Então, esse aí tem um estágio aí. Ele tem o jeito de fazer, né? É, que eu não vi como que é. Quando tiver vazio, eu filmo. Então, ele tem as bordinhas dele que ele faz esse processo aqui, ó. Você vai batendo que nem paçoca mesmo. É. Você vai batendo aqui, ela vai... Ela vai caindo pra dentro, ela vai virando. Uhum. Esse que é pilar que fala. Agora, não é qualquer pilão. Tem que ser quem sabe fazer e fazer pra funcionar. Não pra enfeite. Que se uma pessoa que conhece chega no pilão daquele e fala, esse pilão não presta. Mas não é que ele não presta. Ele não dá pra você socar as coisas nele. Você dá umas 2, 3 coisas, você tem que virar ele ali com a mão. E esse aqui não. Esse aqui você vai batendo, ele vai virando sozinho. Aí, ó. O que tá sem esfarelar, ele vai caindo pra dentro lá, ó. Porque é mais pesado, né? Mas é o jeito que faz. Cadê o champanquinho? Não, filha, é arroz, filha. Não é paçoca, não. É melhor que a pessoa que era paçoca?
Deixa eu pegar o pãozinho, pai. Não, filha. E esse aí não dá pra você ajudar, né? Eu não sei. Maria tá olhando. Agora ela sorriu.